As prioridades são localizar Espinosa e reativar aquele nodo SHD. O Isaac vai te guiar até onde precisa ir. Segundo Espinosa, tem hiena a dar com pau. Não sabemos exatamente o que estão fazendo aqui, mas é sempre bom já supor que vão te importunar. Agente, graças aos seus esforços, conseguimos fazer algumas melhorias críticas na base de operações. A Casa Branca está voltando à vida. Continue o bom trabalho. Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Já é dia de voltarmos a jogar The Division 2. Não esquece de deixar o like aí para ajudar na divulgação do vídeo. E, caso seja novo por aqui, se inscreve aí para não perder os próximos conteúdos. Beleza? Vamos lá. Tirar o museu viewpoint dos herdeiros vai dificultar bastante a coordenação das tropas deles e a divulgação de mentiras e desinformação. Todas as comunicações desse prédio são comandadas pelo estúdio de produção no último andar. Então vai até lá, acha o lugar e assume o controle. Cadê? Ok, como vocês viram no último episódio, nós reativamos o nodo SHD e eliminamos a Coyote. Agora, segundo Manny, a facção dos herdeiros estão usando a rede de transmissão aqui do museu para coordenar as tropas deles. Transmissão inimiga interceptada. Aqui é o Wade. Então a Division acha que simplesmente pode vir aqui. Eles não sabem com quem estão se metendo. Sem comunicação, aguardem o sinal. Depois encurralem e matem. Beleza então, negão. Bora ver. Beleza, vamos avançando aqui. Mas vão devagar. Eles já podem estar aqui. Vamos acabar logo. Cuidado com
com as laterais. A gente tá na mira dele. Puta que pariu! Carga eletromagnética à vista. Putz, pensei que não ia acabar mais, velho. É muito inimigo. Drone a caminho. Não deixa ninguém sair. Estão partindo pra... Ah, merda, quem é que tá atirando em mim aqui, cara? Olha ali quem é. Ah, desgraçado. Eita porra! Seus reforços! Pô, logo de cara, velho! Engole isso! Fico flanqueando! Vamos colocar uma torreta! Mas que porra! Beleza, show de bola. Vai, cai fora daqui. Deve ter sido o Wade. Seria bom pegar ele, mas esse não é nosso principal objetivo. Vai até o estúdio de TV e tira a transmissão desses caras do ar. Vai!
controle de transmissão. É o que controla todas as comunicações que entram e saem do viewpoint. Se o reiniciar, você isola os herdeiros e a gente toma esses canais. Ok, não sai de perto do módulo até terminar a reinicialização. Atacando agora! Fora de alcance. Instalações da área foram restauradas para o padrão ou estão sob controle direto da SHD? Beleza, muito bom. Nossa linha de comunicação está online e os herdeiros estão isolados. Detectar as flutuações na energia local. Instalações de comunicação inoperantes. O que é isso? Eu vejo inimigos no terraço. Estão instalando bloqueadores eletromagnéticos ao redor da torre de rádio. É o Wade. Ele tá tentando sabotar a antena. Sem ela, ninguém pode transmitir nada do viewpoint. A gente sobe no terraço. Tem que impedir esse cara de sabotar a antena. O Wade tá usando bloqueadores de PM pra sobrecarregar a torre de rádio. Acaba com eles e salva a antena. Beleza, então, vamos lá. É a última parte, hein? Agora é tudo ou nada, velho. Utilizar a tecnologia Shade enquanto o bloqueador PM estiver ativo. Se livra dele. Integridade estrutural em 75%. Agente, você tem que parar o Wade. Precisamos da torre de rádio. Porra, não, brother. Pior hora possível pra recarregar. Vai, vai, vai. Pronto pra dar cobertura. Puta que o pariu. Nossa. Quem tá atirando? Puta merda, o cara tá aqui atrás, velho. Sai daqui. Preciso recarregar. Vai, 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 vai. Pensa que vai. Ah. Sinais vitais críticos. Imobilizando o alvo. Carga eletromagnética esgotada. Vai sofrer. Mata o meu amigo, tá fudido, filho da puta. Vou te curar. Você tá vindo. Granada! Mais uma bala e eu já era. Caralho, é o Wade aqui. Cuidado com o flanco. Maldita Division! Mantém eles longe! Necessária assistência médica imediata. Ah!
bem, o prédio é nosso. Os herdeiros acabaram de perder uma poderosa ferramenta para coordenar tropas e cuspir as neiras. Depois de consertar a torre de rádio, nossas mensagens terão muito mais alcance. Então é isso, pessoal. Finalmente interrompemos aí as transmissões dos herdeiros que estava rolando por aqui no museu. Ainda falta muita coisa para fazer, mas sem dúvidas foi um grande passo aí para restabelecer a ordem aqui em Washington, ok? Só lembrando que todos os episódios dessa série eu deixo aqui embaixo na descrição para você ver caso tenha perdido algum, ok? Valeu, falou e até a próxima.